Fala galera, beleza? O Shibone de volta com o segundo episódio aí da nossa série de Mega Man X3 ou Mega Man X3, como você deseja, você prefere falar, né? Bom, antes de mais nada, alguns recadinhos para vocês. O link da Elysium Guide está sempre na descrição, não deixe de dar aquela conferida, né? Lá temos vídeos de segunda a sábado até o momento, né? E vocês conhecem o conteúdo lá, Let's Plays, detonados, dicas, gameplays, desafio EG e muito mais. E também não deixe de conferir a playlist também do Mega Man X3, que o Rogério fez no aniversário de canal dele, o link está na descrição. Então, bora lá. Vou continuar aqui agora a partir dessa parte do game, né? Minha primeira fase, a fase de introdução aqui, dos chefes, vou fazer 2 chefes por vídeo. Então, vamos começar de Túnel Rhino. Bom, lembrando, se você quiser cortar a apresentação dos chefes, só apertar um Start. Tá ele aí, ó. Túnel Rhino. Vamos lá. Tem esse cara chato que ele solta pedra, depois atira mísseis em você. Ó. Vamos seguindo, bem tranquilo de início aqui, né? Bom, no Mega Man X3, opa, tô sendo trollado aqui pelo dash mais pulo. Eu vou tentar, né, derrotar todos na Buster, mas não vou garantir, né? Aqui no X1 e no X2, né, no Maverick Hunter e no X2, eu derrotei todos na Buster, né? Depois mostrei as fraquezas, né? Vou tentar, né, mas não vou garantir aqui que eu consiga, tá? Mas vou tentar. Ó, vindo pra cá, ó. Não deixa aqui mais um pula. Já tem um nosso sub-tanque, né? Eu ia falar tanque, né? Tanque no Mega Man clássico, né? Então vamos lá. Essas portas aí vocês vão ver logo para que elas servem, tá? Essas áreas aqui, ó, que no momento aqui não tem nada. Vamos seguir aqui. Aqui tem esse canhãozinho chato aqui, esse tanquezinho, né? Ele solta essas brocas, né? O seu tiro não ultrapassa elas. Ó, quando ele atira, pode ver que o tiro reflete, né? Então, é um inimigo meio chatinho. Maravilha. Toma. Bom, já foi essa energia aí pro nosso sub-tanque. Um pulinho pra cá que tem uma pedra troll ali. Aqui também. Aqui, ó, a gente vai ter que voltar mais tarde, né? Não dá pra pegar ainda o que tem ali nesse momento do game. Deixa a pedra cair primeiro, então. Beleza. E aqui vamos enfrentar o subchefe da fase, né? Ó, o que eu gosto de fazer é o seguinte, eu fico aqui, ó. Ele vai dar uma investida em você, você só espera, ó. Pula na parede, no momento que ele tocar a parede, ele vai te derrubar. Então, você dá um pulo aqui, ó, 2 pulos. Tranquilo. Aqui tem um outro padrão chato que ele sobe lá em cima e fica esticando o braço, né? E essa parte de baixo dele vem pra cima de você. Eu não curto, então eu acho mais fácil fazer assim, ó. Logo ele vai. Aí foi. Maravilha, né? Simples, prático, rápido. O que ele deixou pra gente? Beleza, uma energia grande. Tá o nosso inimigo aqui, né? Chato, né? O tanquezinho. Esse cara aqui é mais de boa, né? Bom, acho que eu não mostrei, eu passei por ela, mas não mostrei no início da fase onde tá o... Nossa, o Heart Tank, essa fase. Bem no início lá, mas eu também não fui na... Não dá pra gente pegar ainda, tá? Preciso da mesma arma pra pegar o outro segredinho que tem nessa fase aqui. Depois eu volto, vou mostrar tudo pra vocês. Não, animal. Vamos cá, fazendo palhaçada aqui, né?
Deixa eu fazer ele dar um respawn aqui. Se ele deixa uma energia grande pra mim. Não. Boa, deixou. Já chegamos aqui no túnel Rhino. Já vou entrar com a Buster carregada. O padrão do túnel Rhino, ele vai sempre vir pra cima da parede que você tá. Às vezes ele dá uma trollada que ele para no meio do caminho, vocês vão ver. Ó, ele veio, bateu, você vai pro outro lado. Só fica assim, tá? Vamos ver se ele vai dar aquela trollagem dele. Ó, deu, pula pro outro lado. Olha. Agora trollou bonito, hein? Geralmente ele faz uma, duas, mas 3 seguidas. Ó. Ó, de novo, ó. Só porque eu tô gravando ele tá tentando me ferrar com vocês, ó. Agora dá o momento rage dele aí, né? Quando eles estão com a energia baixa, tem esse momento aí de ataque diferenciado, né? Ah, vai pra lá. Opa! Vai ficar nisso, então tô. Beleza, esse foi. Maravilha, estamos com 6 minutos de vídeo. Acredito que vai dar uns 15. Vamos lá. 2 chefes por vídeo agora, até chegar lá. Fortaleza do Doppler, né? Pegamos, vamos ver, eu não lembro de cabeça o nome dessa arma aí. Tornado Fang. Vamos já sem demoras para o nosso próximo chefe, que é o Blizzard Buffalo. Vamos lá, fase de gelo, né? Maravilha. Esse chão aqui, ó, você, claro, né? Desliza, né? O que eu quis ir na fase do túnel Rhino primeiro, galera, por causa disso aqui, ó. Já tem a Tornado Fang pra já quebrar aqui. Aí a gente já pega tudo que tem pra pegar nessa fase. Não precisa voltar nela, pelo menos. Aqui tem o Heart Tank. Opa, apertei o botão errado, quase já enfiei a fuça no espinho, né? Lembrando aqui, cuidado, ó, que essa descidinha aqui, ó, é cruel. Então, ó, podem ver que ela te joga direto no espinho. Ali é uma sacanagem. Tomei ainda. Tem alguns inimigos, tem mais um ali que eu sei. Vou pegar a energia, né? Vai ter 2 aqui, ó. Um na esquerda e um na direita. Boa, os dois deixaram energia grande. Aqui não vai ter nada por enquanto, então de boa. Aqui eu vou tentar pular pra lá. Beleza, coletar mais uma energia, hein? E devagarzinho a gente vai enchendo o nosso sub-tanque. Aqui embaixo tem uma sala para você enfrentar um boss aí, daqui a pouco ele vai ativar. É um boss estilo o Agile, né? O Serge e o Violin do X2, né? Em determinado momento do game eles começam a aparecer, né? Mas eu não vou enfrentar ele por aí, eu vou por outra fase. Vocês vão entender o porquê mais à frente aí do game. Esse cara aqui adora me trollar, não senhor. Ah, já deu respawn? Bom, vamos detonar esses caras aqui no carro aqui. Vamos descer pra cá. Aqui pegar mais uma energia grande, né?
Ah, já tá cheio o tanque. Vamos pular pra cá. Destruir essa máquina aqui que tá causando essa tempestade aí. Tomei. Vamos pra cá aqui. Vamos pegar nessa primeira parte da armadura, né? Armadura pros pés. Bem na pontinha aqui, ó. Dá um dash pra lá. Ah, caí, né? Pra variar, na hora de gravar, nada dá certo de primeira, né? Então, vamos lá, vamos lá. Bem na pontinha aqui. Não deu de novo, né? Vamos lá. Olha, quase tomei um misto ali. Nossa, caí. Tá uma beleza isso, hein? Agora vai. Boa. Pegamos aqui a armadura dos pés. O vídeo vai melhorar a sua movimentação no ar. Você pode usar o dash no ar para cima, direita ou para esquerda. Tá bom, Dr. Light. Valeu. Agora tem a demonstração, né? A partir do X4, né, não tem mais isso. Que demonstra o que a armadura faz, né? Então tá, ó. Farmar uma energiazinha aqui. Se eu conseguir, né? Bem que não vai, acredito que não seja necessário, porque eu vou mostrar pra vocês uma trollagem aí no Blizzard Buffalo, tá? Vamos assim mesmo, vou mostrar pra vocês a trollagem nele. Que é um bug, né? Que você engana ele, né? De início, espera, ele vai vir pra cima de você na parede aqui, ó. Pulou por cima dele, aí começa a brincadeira. Ele olhou pra você, dá um dash pra cima. Olhou, dash pra cima, nisso você já tá com o dedo no Y aí, né? Pra carregar a Buster. Ele olhou você, dá o dash, ó. Acho que ele imagina que você vai lá pra outra parede lá, né? E fica ali, dando porrada ali. Ó, simples, prático, rápido. Mais um ele vai, ó. Foi, ó. Já era o Blizzard Buffalo. Eu vou ter que voltar nessa fase porque eu esqueci o robô, né? Um dos robôs que tem aqui, eu vou mostrar pra vocês. Mas beleza, depois a gente volta no vídeo de coleta aí. Porque depois que eu destruí o vento, eu pegava a parte da armadura e voltava um pouco na fase. Mas beleza, eu faço no vídeo de coleta tranquilo aí. Conseguimos a Frost Shield. Agora tem uma cutscene aí, né? Vai ativar pra vocês aqueles chefes que eu falei. Tá aí, ó. Esse é um deles. Os dois aí, Bit e Byte. E agora aí o misterioso Maverick, né? Que todo mundo sabe aí pelo esboço dele aí, que é o Vile, né? Vile lá do Mega Man X, né? Que é a vingança, né? Contra o X. Meu mestre em tempos passados, hein? Quem será o mestre dele, né? Bom, quem jogou já sabe, né? Beleza, tá aí o password, né?
E é isso, meus amigos, eu vou ficando por aqui, agradeço a todos por sua visualização, o tempo que você se deu vendo o vídeo, muito obrigado. Se não é inscrito no canal, se inscreve aí para receber nossas atualizações. Gostou do vídeo? Deixe seu curtir, isso é muito importante para o canal, seu like. E comenta e, se possível, compartilha para que mais pessoas possam conhecer, beleza? Valeu mais uma vez, muito obrigado e até o próximo episódio de Mega Man X3 para SNES. Valeu, falou e fui!